Fala pessoal, beleza? Nesse vídeo eu quero falar para vocês de um problema que pode estar dando no seu carro. Na verdade acontece com muitas pessoas, não é? E aconteceu comigo. Um barulhinho que acontece no carro que aparentemente vem da parte de frente do carro, do motor. Mas na verdade não é. Não é, eu descobri depois de algum tempo que não era. Aconteceu comigo, né? Eu vi um barulho mais ou menos assim, tá, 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 tá. Toda vez que eu acelerava. Quanto mais eu acelerava, mais o barulho aumentava. Eu levei o carro na oficina, né? Oficina de confiança que eu levo. E o mecânico olhou e falou que eram os tuchos do motor, não é que precisavam ser trocados. Não é? Eu perguntei quanto que era, ele falou que ficaria R$ 350. Eu falei, tudo bem, mês que vem eu venho aqui e arrumo. Ah, aí, mais ou menos uns 4 dias depois, eu fui levar minha esposa no médico, não é? Na clínica. E liguei o carro de manhã cedo para dar uma esquentada no motor. O que que aconteceu? O Começou a fazer aquele barulho de novo, toda vez que eu dava uma aceleradinha. Falei, opa, a porta do carro estava aberta, não é? Eu notei que o barulho vinha de trás do carro. Eu fui lá olhar e vou te mostrar agora onde era esse barulho. Olha só. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só, pessoal, de onde era o barulho. Daqui. Só falta de observar. A borrachinha do lado de cá tem uma borracha e desse lado tem outra borrachinha. As duas borrachinhas quebraram. Aí o escapamento ficou solto, ficou baixo assim, ó, vibrando toda vez que eu acelerava. E toda vez que eu acelerava ele batia aqui, ó, no ferro do amortecedor. Ele vibrava e batia no ferro do amortecedor, por isso fazia esse barulho. E aparentemente o barulho vinha lá da frente, mas não era. Era do escapamento, desse escapamento aqui. Então, era uma coisa pequena, né? Uma coisa simples que, que eu podia fazer, né? Um reparo simples. E foi o que eu fiz. Eu levei na oficina, na mesma oficina, só que o mecânico que olhou o meu carro não estava lá. Aí o dono da oficina veio, né? E eu mostrei para ele a situação do carro, né? O que estava acontecendo. Ele trocou as borrachinhas e acabou o problema. Ele tirou a borrachinha que estava quebrada, colocou duas borrachinhas novas, simplesmente acabou o barulho. Ou seja, eu me livrei aí de um prejuízo aí de R$ 350. Eu ia trocar os tuchos, sendo que os tuchos do meu carro tá bom. Estão todos bons. Acabou o barulho, né? Acabou a preocupação, não é? Porque eu estava gerando uma preocupação muito grande. Graças a Deus, tudo bem. Então, gente, fica essa dica aí. Toda vez que você ouvir um barulho no seu carro, que aparentemente venha do motor, dá uma olhada no escapamento, que pode ser que seja de lá que esteja vindo esse barulho, beleza? Pessoal, para você conhecer o seu carro mais a fundo, não é? Que você que quer aprender mais sobre o seu carro, dicas, macetes, não é? Eu estou fazendo esse treinamento e gostaria de indicar eles para vocês também. Eu vou deixar o link desse treinamento aqui, na descrição do vídeo aqui embaixo. Vai lá dar uma olhada, não entra lá no link, dá uma olhada na página do treinamento. Se você gostar, comece a fazer o treinamento, beleza? Eu tenho certeza que vai ser muito útil para vocês, como está sendo para mim. Olha só, eu já fiz muitas coisas no meu carro que através desse treinamento que eu descobri, não é essas coisas, pequenas coisas que faz muita diferença. O meu carro mesmo estava com vazamento, não é? Eu levei em 3 mecânicos, gastei aproximadamente R$ 350 e nenhum dos mecânicos descobriram de onde era o vazamento. Desmontou o cárter, montou de novo. Fui em outro mecânico, ele desmontou o cabeçote, trocou a borrachinha, colocou, não era lá. Fui em outro mecânico, ele desmontou o... Esqueci o nome da peça aqui. Distribuidor, não é? Trocou, colocou um novo, não era também, continuou vazando. Até que uma pessoa que nem era mecânico descobriu para mim. Ele simplesmente olhou no sensor do óleo e viu que estava molhado, estava escorrendo de lá. Ele falou: olha, pode ser que seja daqui. O cara nem mecânico o cara não entende nada de carro. Eu não levei na oficina, eu simplesmente, no dia que eu fui trocar o óleo do meu carro, eu pedi para trocar a peça. Sabe quanto que era essa peça? R$ 23, o sensor de óleo do carro.
Talvez na sua cidade é mais barato ou mais caro, varia de lugar para lugar. Mas aqui onde eu moro foi R$ 23. Eu troquei a peça e acabou o vazamento. Minha área era uma poça de óleo. Graças a Deus está sequinha a minha área. O motor ainda está com um pouco de óleo no motor por conta do óleo antigo, né? Que ainda eu não tirei o óleo do motor, assim, que tá meio melado, do óleo antigo, quando tava vazando. Inclusive, vou até dar uma lavada no motor, não é? Depois. Pessoal, então é isso aí. O treinamento ajuda a gente bastante, né, nesse ponto. Então, eu vou deixar aqui o link na descrição do vídeo. Vai lá, dá uma olhada. Talvez pode servir para você, ok? É isso aí, galera. Beleza? Até o próximo vídeo. Fui!